Opa, os caras não vêm levar pra cima. Agora vocês três ou no ontem. O que é que tem hoje pra nós? Tem o que hoje? Tem futebol? Tem bolacha aí, cheio de bolacha aí. Aqui tá por aqui. Olha, trouxe até bolacha, rapaz. Bolacha, tô chamando de cartão médico. Aqui é tudo da boa. Ali é o quê? Ali é um sam. É o quê, rapaz? Um sam. Sam? Que isso? Eu só quero um aparelho de sam. Ah, agora que vem, rapaz. O velho, deixa aí pra Maria. Tem um Apolo, tem que conhecer o Apolo. Alô, Maria. Oi, Maria, tudo bom, Maria? É. O Apolo? Tava lá dando comida lá. Ele dizendo que tem que conhecer o Apolo, vai ô, Aguinaldo, fala a casa dos meninos aí. Virou casa de... É, tá famoso, vai dar. Aqui Apolo. Virou a radialista. 7 horas, 17 minutos, 7:17. É o quase a hora do brega, dentro do programa. Vocês ouviram José? Era.